Aí galera aí galera do Civic, aqui tô instalando aqui um Bluetooth no som original do Honda Civic. Aqui ó, fiz a ligação aqui, tudo beleza. E a ligação aqui tudo ok. Já testei, tá funcionando perfeito. Então quem quiser manter seu somzinho original com Bluetooth já atualizado, aqui fazer essa adaptação aqui dá perfeita. Perfeitinha. Top. Ficou show de bola. Tá pagando uma fortuna aí para uns aparelhos aí. Conversou aqui. E simplesmente com esse kitzinho aqui, você compra em qualquer loja de eletrônico celular. Você faz essa adaptação aqui, fica funcionando perfeito. Pois é.